E aí pessoal, beleza com vocês? Hoje eu vou ensinar a vocês, galera, como aumentar e diminuir a sensibilidade e velocidade desse ponteiro do mouse aqui, hein? Então bora pro vídeo. Então galera, para você aumentar a velocidade e a intensidade da sensibilidade do ponteiro do mouse, é muito simples. Vocês vão aqui em personalizar, esperar a página abrir aqui, vocês vão alterar ponteiro do mouse. Aí tem aqui as opções, ó, propriedades do mouse, botões, ponteiros, opções, ponteiros. E aqui em opções do ponteiro, ó, tem a opção selecione a velocidade do ponteiro. Aqui se vocês colocar rápido, ó, ele vai ficar mega rápido, super velocidade, hein galera. Se vocês quiserem assim, aí vocês colocar aplicar e ok. Se quiserem também colocar um rastro, conforme for arrastando, for deixando o rastro assim, aí vocês colocam aqui, ó. Olha lá, aí ele mostra o rastro. Agora eu vou mostrar ele mega lento aqui, ó. Pega aqui, olha lá como ele tá lento, galera. Aqui ele fica super lento. Aí só vocês ir arrastando aqui a intensidade que vocês querem. Vou deixar aqui mesmo no meio, já é o suficiente. Vou deixar um pouquinho mais aí. É assim, tá bom. Vocês vêm aplicar e ok. E pronto, galera. Só isso. Como aumentar a sensibilidade do mouse. Então, se você gostou do vídeo, deixe seu like, seu comentário e até a próxima. Falou, galera.